Bora, meus parceiros. Lambuzinho abatida, meus parceiros. Vamos que vamos, viu? Deu certo, meus parceiros. A lambuzinha veio rápida, viu? Mas é isso aí. Virou almoço, ó. Vamos que vamos. Deus abençoe as caçadas aí, meus parceiros. Boa sorte. E vamos que vamos. A bate-bucha aqui é maivada. Ela me viu, meus parceiros, aí não teve como, tá ligado? Não sei se vocês viram na filmagem aí. Aqui é muito fechado aqui, ó. Ela me viu, ela chegou marromendo aqui, aí me viu e correu. A treina ela correndo já. É, não deu pra vocês verem, né? Mas tive que atirar aí pra nós garantir o frito, né? Mas é bom quando vocês vê direitinho aí o abate. Eu gosto de assistir os parceiros aí também. Eu gosto de ver os abates, viu? Bora, bora. Frito garantido, ó. A lambuzinha foi pro sal. Meu parceiro, é o canal do meu parceiro aí, Leozito Snipe, tá ligado? Tá fazendo uma rifa aí da carabina dele. Tu é doido, meu parceiro. Carabina top demais a dele, viu? Eu tô participando já. Comprei duas cotas lá. Quem puder ajudar o parceiro aí, vão lá. Se inscreve no canal dele também, meus parceiros. Tem uns conteúdos muito da hora, muito bom, viu? E a carabina lá é top, hein? Tá vindo com todos os acessórios, meus parceiros. A bomba, magazine. É, tá vindo com a coranha original e outra coranha da... aquela coranha Bullpup. Tu é doido, é boa demais, hein? Consegui ganhar aquela carabina lá, vamos fazer uns vídeos top. Bora, bora. Tá perto de fechar lá. Tá perto de fechar lá a rifa lá pra nós. Pra nós ver o sorteio, quem vai ser o ganhador, né? Dependendo de quem seja o ganhador aí, boa sorte pra... os parceiros aí. Boa sorte pra mim também, né? E vamos lá, vamos participar aqui. A carabina é top. Vou ver se eu consigo deixar o... ver se eu consigo deixar o link do canal dele aí na descrição aí, da rifa. Se eu não conseguir... eu não sei muito fazer isso aí, mas se eu não conseguir, vão lá. Os parceiros passando de moto. Se não conseguir, vão lá. Pesquisa aí, Leozito Snipe aí, que encontra na hora. Leozito Snipe da B57. É isso aí, meus parceiros. Caçadinha rápida. Fui só ali, meus parceiros. Fui ali na Zarapuca. Colocar um milho lá também. Conseguiu o frito do almoço aí, ó. Na Zarapuca. Já tenho quatro juriti, meus parceiros. No viveiro lá criando. E uma lambu, né? Então lá, tô engordando nelas, né? Vamos criar elas. É, se um dia a gente tiver sem carne, a gente faz um abate delas e frita. Alguém vai dizer aí, ah, pegar as bichinhas e criar e depois matar. Mas, meus parceiros, acaba não cria. Não cria galinha de pintinho, dos pintinhos novos, né? E quando fica ganhando, acaba mata. Tudo que o caba abater for pra se alimentar, não é pecado, não. Entendeu? É ruim se abater e instruir pra lá, entendeu? Mas é isso aí, vocês vão dizer. Ah, mas. Galinha é criação de casa, essas coisas, mas. Mas é um ser vivo, né? Vai morrer do mesmo jeito. Tudo que é abatido é. Tem que matar, né? É isso aí. Isso aqui, ó. Foi meu bom Deus aí que deixou no mundo aí pra nós, né? Aqui, ó. Aqui o cara não paga. Não paga por nada aqui, ó. Não gasta com nada. Assim, né? Porque foi meu Deus que deixou pra nós, né? É isso aí, em caso de tiver precisando de uma carne aí, ó, o cara pode abater. Aí eu tô pegando a juriti lá, eu abati, batemos um porco lá, entendeu? Matamos também, entendeu? Ah, queria
uma vida também, né? Matemos um porco, aí estamos com a carninha lá ainda, né? Na geladeira. Aí a lambuzinha tá aqui, ó. Vai pra geladeira lá, mas eu acho que nem vai, que lambu é bom demais, meus parceiros. Com cuscuz é top demais. Eu gosto de comer com cuscuz no café da manhã. Não troco por outra carne não, sabe? E aí, Juridi, estão lá. Estão ficando gordinha, gordinha. Tem uma lambu também. Quando tiver bom, quando a gente tiver gordinha, nós tiver precisando de uma carne, faz um abate aí, igual você faz um abate com uma galinha. É isso aí. Valeu, tamo junto. A temporada das lambu estão começando, meus parceiros. É isso aí. Eu fui soltar um milho ali nas arapucas, foi rapidão. Não tem... Eu vou embora, sabe? Se eu conseguir fazer o tabate, já mostro a vocês. Valeu, tamo junto. Se inscreve no canal, Deus abençoe. Boa sorte nas caçadas. E vamos que vamos, parceiro. Vamos que vamos. Se inscreve no canal. Eu retribuí da mesma forma. Parceiro que for no meu canal aí, se inscrever. Se inscrever. Comentar. Na mesma hora, automaticamente, eu vou lá no canal dele. Assista o primeiro vídeo que tiver. O último que ele colocou, né? Assista completo. Dou um like. Me inscreva no canal se eu não for inscrito. Deixa um comentário bacana lá. E é desse jeito. Vamos que vamos. Valeu, Deus abençoe. Tamo junto.